posição. Passando agora, Wagner Love colocou na entrada da grande área. O toquinho, o passe, devolveu pro Love! Aí vem o Sport, Wagner Love! Gol! Gol! Gol rubro-negro, um minuto de jogo! Wagner Love acertou o chute! Esquerda da grande área, boa bola, agora Love! Na grande área vai fazer! Vem chegando o Sport na ponta esquerda, cruzamento pro Love! Gol! É o Sport que já vem pra cima, Pedro Martins, cruzamento pro Love!